Vamos ter então nesta primeira de duas séries de 4% estilos masculinos na pista número 7, o Naval do Funchal, com Pedro Pita, Nicolas Sousa, Gabriel Dias e João Padrella. Na pista 6, o Famalicão, com Francisco Silva, Tomás Costa, Rodrigo Pereira e Afonso Silva. Na pista 5, a União Piedense, com André Alves, Miguel Anjo, Manuel Simões e Miguel Simões. Na pista número 4, o Náutico Académico, com Dinis, Diogo, Vasco Bastos, Ricardo Domingues e Rodrigo Reis. Na pista 3, a Natação da Maia, com Gonçalo Azevedo, Francisco Zenza, João Araújo e Tomás Oliveira. E na pista 2, a União de Coimbra, com Francisco Frazão, Joaquim Marujo, Gustavo Marques e Rui Santos. Atenção a esta equipa do Naval do Funchal. Esta equipa do Naval do Funchal, como dizia, muito forte, nomeadamente o Gabriel Dias na Mariposa, tem estado muito bem. Também Nicolas Sousa Bruços, e depois acaba com o João Padrella Acrol. E também, claro, não deixando de fora o Pedro Pita, também um excelente custista. Uma equipa candidata a vencer esta prova. Recorde nacional absoluto desta prova é do Sporting Clube Portugal do ano passado, 3:43:87. Recorde nacional júnior do Braga, 3:55:74. Este tempo de 2018. Lidera neste momento Natação da Maia, com o campeão nacional juvenil desta mesma prova, dos 100 costas, Gonçalo Azevedo. Chega na primeira posição Francisco Silva, do Famalicão, em 59:27. Na segunda posição, Gonçalo Azevedo, Natação da Maia. Terceiro lugar, Pedro Pita, do Naval do Funchal. Nada agora, o percurso de Bruços pela União de Coimbra, Joaquim Marujo. Pela Natação da Maia, Francisco Zenza. Pelo Náutico Académico, Vasco Bastos. Pela União Piedense, Miguel Anjo. Pelo Famalicão, Tomás Costa. Pelo Naval do Funchal, Nicolas Sousa. Vir na frente o Clube Natação da Maia na pista número 3, agora o Naval do Funchal a aproximar-se, entrega mesmo na frente, 2:57, tempo de rendição para o Naval do Funchal na pista número 7. Neste percurso de Mariposa, nada pela União de Coimbra, Gustavo Marques, pelo Natação da Maia, João Araújo, pelo Náutico Académico, Ricardo Domingues, pela União Piedense, Manuel Simões, pelo Famalicão, Rodrigo Pereira e pelo Naval do Funchal, Gabriel Dias. Vem o Gabriel Dias trazer a equipa do Naval do Funchal destacadamente na frente. Funchal que vai terminar com o João Padrella. Nada agora pela União de Coimbra, Rui Santos, pelo Natação da Maia, Tomás Oliveira, pelo Náutico Académico, Rodrigo Reis, pela União Piedense, Miguel Simões, pelo Famalicão, Afonso Silva e pelo Naval do Funchal, João Padrella.
E vence o Naval do Funchal com 3:50-49. A equipa que ainda deixou de fora, Fernando Silva, mas a vencer com autoridade esta série. Na segunda posição com 4:00-41 chegou o Famalicão. No terceiro posto com 4:00-65 chegou a equipa do Clube Náutico Académico Coimbra. E vamos para a última série destes campeonatos. Estão as últimas 10 equipas a entrar em ação. Vamos ter na pista número 9 a Académica de Coimbra com Miguel Tristão, Rodrigo Cruz, Miguel Oviedo e Samuel Figueira. Na pista 8 o Torres Novas com Diogo Matreno, João Pires, Tiago Trincão e Afonso Pinho. Na pista 7 o Náutico Leiria com Mikhail Denisov, Bruno Domingues, Nuno Santos e Manuel Frois. Na pista 6 o Belenenses com João Fernandes, Francisco Nunes, Rodrigo Dias e Bruno Ramos. Na pista 5 o Sporting com Daniel Catalão, Renato Frischnet, Miguel Herrero e Bernardo Almeida. Na pista 4 o Benfica com Tomás Januário, Pedro Boniz, Gabriel Ferrão e André Marques. Na pista 3 o Vitória de Guimarães e atenção a esta equipa, João Costa, Alexandre Amorim, Tomás Lopes e André Govorov. Na pista 2 o Porto, Porfírio Nunes, Leonardo Schilling, Kevin Zabsenic e Francisco Amaral. Na pista 1 o Braga com João Remelho, Rafael Simões, José Paulo Lopes e Daniel Tavares. E na pista 0 o Viana Natação com o Miguel Fernandes, Eduardo Saragossa, João Rocha e António Vitorino. Atenção ao primeiro percurso do Vitória de Guimarães com João Costa, sempre candidato a chegar ao mínimo olímpico, 53-74, ao mínimo para os campeonatos do mundo, já tem, 54-03. Já o fez na época passada nos europeus de Roma. Já saiu bem na frente o nadador do Vitória de Guimarães, sem qualquer oposição, João Costa. Vai à procura do tempo. Seria fantástico se agora no cair do pano conseguíssemos mais um mínimo olímpico. Ver a passagem 25.99. 25.99 é uma boa passagem aos 50 metros. Vamos lá ver se João Costa chega a esse tempo mágico dos 53.74. Para isso tem que bater o recorde nacional. É dele, mas com 53-84. Aí vem João Costa, mas já vai em 53-54-49. Ainda não foi desta. Nada agora pelo Viana Natação, Eduardo Saragossa, pelo Braga, Rafael Simões, pelo Porto, Leonardo Schilling, pelo Vitória de Guimarães, Alexandre Mourinho, pelo Benfica, Pedro Boniz, pelo Sporting, Renato Frischnet, pelo Belenenses, Francisco Nunes, pelo Náutico Leiria, Bruno Domingues, pelo Torres Novas, João Pires, pela Académica de Coimbra, Rodrigo Cruz. Claramente na frente a equipa do Vitória de Guimarães e agora com Alexandre Mourinho a tendência para aumentar essa vantagem. Luta muito renhida pela segunda posição entre Benfica, Sporting e Belenenses.
Alexandre Bonin vai entregar para o Tomás Lopes. Já está, 1:57.05. Tempo aos 200 metros. Nada agora, o percurso de Mariposa pelo Viana Natação, João Rocha. Pelo Braga, José Paulo Lopes. Pelo Porto, Kevin Zapsanietes. Pelo Vitória de Guimarães, Tomás Lopes. Pelo Benfica, Gabriel Ferrão. Pelo Sporting, Miguel Herrero. Pelo Belenenses, Rodrigo Dias. Pelo Náutico de Leiria, Nuno Santos. Pelo Torres Novas, Tiago Trincão. E pela Académica de Coimbra, Miguel Oviedo. Tomás Lopes a entregar para André Govorov em 2:52.85. Atenção com a equipa do Vitória de Guimarães, pode nadar abaixo do recorde nacional. A questão é que leva um estrangeiro, neste caso o André Govorov, mas 3:43.87 é o tempo do recorde nacional. Nada agora, Kroll pelo Viana Natação, António Vitorino, pelo Braga, Daniel Tavares, pelo Porto, Francisco Amaral, pelo Vitória de Guimarães, André Govorov, pelo Benfica, André Marques, pelo Sporting, Bernardo Almeida, pelo Belenenses, Bruno Ramos, pelo Náutico de Leiria, Manuel Frois, pelo Torres Novas, Afonso Pinho e pela Académica de Coimbra, Samuel Figueira. Últimos 15 metros, vai vencer a equipa do Vitória de Guimarães. E com o tempo abaixo do recorde nacional. Aí está 3:42.49. Tempo abaixo do recorde nacional de 3:43.87. Primeiro lugar, Vitória de Guimarães com 3:42.49. Na segunda posição, o Belenenses com 3:51.60. Terceiro lugar para o Braga, 3:53.83. E antes da cerimónia protocolada de entrega de medalhas das provas de 800 metros livres e 4x100 metros estilos, vamos ter então um time trial. 4x100 livres, uma equipa portuguesa. Vamos então assistir a este time trial de 4x100 metros livres, a equipa de Portugal na pista número 4, composta por Miguel Nascimento, Diogo Lebre, Gustavo Ribeiro e Tiago Costa.
a ausência do melhor nadador português desta distância, de 100 livres, do Diogo Ribeiro. Vamos ver o que faz este quarteto. Tentar chegar a Fukuoka também nesta estafeta. Vai Miguel Nascimento. Bem, e atenção, ele não está a nadar para 100, ele está a nadar para 50. Claramente isto é ritmo de 50. Vamos ver se chega ao mínimo para os Jogos Olímpicos. 21.96 era uma boa forma de terminarmos estes nacionais. Ele não está a respirar, ele vai nadar 50 metros. Atenção, 21.96 é o tempo a bater. 21.91, mínimo para os Jogos Olímpicos para o Miguel Nascimento. Aí está, não demorou muito. Tinha feito 21.97, ficou a 1 centésimo e aí está ele. Com esta piscina toda a fechar por ele, 21.91, histórico. Vamos ter dois nadadores na prova dos 50 metros livres masculinos. Fantástico, Miguel Nascimento. Ainda ficou a 1 centésimo do seu recorde pessoal, que é de 21.90, mas o que é que isso interessa? Está em Paris. Parabéns, Miguel. Ficou à porta do Rio de Janeiro, ficou à porta de Tóquio, mas vai estar na capital parisiense. Vamos ver a chegada do Miguel Nascimento. E aí está, piscina toda a vibrar com ele. Bem merecido para o nadador do Benfica. Muitos parabéns. E vamos continuar agora com esta estafeta, se bem que o principal objetivo creio que está concluído. Aí vem Diogo Lebre a fazer o segundo percurso. Fantástico, Portugal teve pela primeira vez dois nadadores com mínimos A no Rio de Janeiro, foi o Alexis Santos e o Diogo Carvalho, nos 200 tilos. Depois voltámos a ter dois nadadores com mínimos A em Tóquio, na mesma prova, e foi em duas provas, 800 e 1500, a Tamila Lube e a Diana Durães. E agora vamos ter mais uma vez dois nadadores na mesma prova com mínimo A, os 50 metros livres, com o Diogo Ribeiro e o Miguel Nascimento. Já nadou o Diogo Lebre, nada agora Gustavo Ribeiro. Bem, agora há o pormenor que a estafeta não pode ser desclassificada para este tempo contar. Mas claro que isso não vai acontecer, é uma estafeta de livres. Basta que estes nadadores tenham cuidado na rendição, que não vai acontecer qualquer problema. O tempo do Miguel Nascimento vai ser homologado, 21.91, então mínimo para os Jogos Olímpicos. Já lá temos três. E três estreantes, Miguel Nascimento, Diogo Ribeiro e Camila Rebelo. Está a transição completamente tranquila. Nada agora o Tiago Costa. É incrível a consistência do Miguel Nascimento, já tem 21.90, 21.91, 21.97. Quando nadava em 22, tinha 22.1, 22.2, 22.4. E vem Tiago Costa tranquilamente fechar esta estafeta e confirmar então o mínimo olímpico do Miguel Nascimento. Aí está. De parabéns o Miguel e também de parabéns os colegas de equipa que foram muito solidários nesta tentativa e conseguimento do Miguel Nascimento.
Bela forma de terminarmos estes campeonatos nacionais com esta... Bem, isto não é uma prova dos campeonatos nacionais, é extra competição, mas de qualquer forma integrada aqui nestes campeonatos nacionais. E na prática só tivemos um nadador a conseguir mínimos para os Jogos Olímpicos nos campeonatos nacionais, foi o Diogo Ribeiro, a Camila fê-lo no Open de Espanha e o Miguel fez agora nesta prova extra competição. Mas o que interessa é que estão lá os três, mais um passaporte carimbado.